comprinhas do mês de janeiro. Primeira comprinha de 2023 do mês. Preparado? Vambora! Ó, gente, eu gosto muito desse brilhante de coco. 1,6 kg tá saindo R$23. Eu vou levar umzinho. Ah, em comparação com o Surf, o Tixon, ele tá valendo a pena pra mim. Olha quanto é que tá, tá vendo o Tixon? Eu gosto muito desse, é de coco. Ah, essas coisas de coco são maravilhosas. Esse daqui que eu tô usando lá em casa, ele é muito cheiroso. É muito, muito bom mesmo. Tô pensando em pegar de 1 litro, porque agora no verão a gente tá lavando muito mais roupa, porque a gente tá suando mais, consequentemente as roupas vão ficando mais sujas, mais rápido. Eu acho que eu vou pegar um refil. O refil só tem esse. Vou levar esse aqui, gente, manter o cheirinho, que é muito gostoso, tá? Se vocês quiserem, podem comprar sem medo. Ó, gente, pegamos esse pato aqui pra botar na caixa copada, que é uma bênção. Eu cometi o agarre de pegar de outra marca, porque esse tá bem mais caro. Mas, cara, me arrependi que o negócio durou nem 1 mês. Esse daqui, a última vez que a gente usou, durou quase 3 meses. Sem sacanagem, quase 3 meses. E olha que esse jovem rapaz aqui usa o banheiro, né, meu amor? Agora a gente tá aqui pra pegar a pasta de dente, sabonete, coisa de higiene pessoal. Pasta de dente foi outra coisa que subiu o preço, né? Uma só dá pro mês, amor. Não sei o que você precisa no quartel. Então leva uma. Gente, a parte de dente aumentou muito o preço. Olha só. Olha, gente, pra shampoo, eu vou levar esse aqui da Seda. Eu amo essa marca, eu amo Seda. Meu cabelo ama Seda também, é bom e barato. E eu tô precisando só do shampoo, sabe? Eu queria muito levar o shampoo da Pantene, só que só o shampoo da Pantene é o preço desse kit. Só que eu tô cheia de condicionador em casa, então pra mim não vale a pena. Eu vou levar esse aqui, eu nunca usei esse daqui Babosa Mais Olhos, mas o cheiro é tipo um mentol, muito diferente. E tô levando essa máscara aqui da Pantene, colágeno hidrata e resgata, gente. Uma máscara de hidratação, o cheiro disso aqui é perfeito, é perfeito. Aí eu já tenho uma de reconstrução em casa, uma de nutrição que não é da Pantene, mas aí já vai dando pra fazer meu cronograma, porque os meus produtos que eu tinha lá em casa... Ah, vai aparecer a marca escrita, porque eu esqueci o nome da marca que eu tinha. Já estão acabando, então eu tô ficando sem creme pra fazer cronograma. Aí eles vão vir em uma ótima hora, que eu tô repondo aos pouquinhos. Promoçãozinha, gente boa, R$12,90. Nosso requeija light, do jeito que nós gostamos. Milhozinho pra fazer minha pastinha natural. Ou só pra ter, né, de saladinha em casa é sempre bom. Esse daqui era aqui que eu acho que tá... Ah, não, ó. Esse daqui, da Bonari. Sei lá como ler isso, se tá no melhor preço. Vou levar 2. Não tem erro, já peguei meu extrato de tomate. Gente, sinceramente, nem compra em paz dá pra gente fazer, cara. Olha só o estado, minha casa estava limpa. Começou a cair uma chuva terrível na hora da gente vir. Pra gente descarregar aqui e sair, pra ir do carro pra casa, do carro pra casa pra descarregar as compras. Molha tudo, gente. Isso daqui foi só pra descarregar as compras. Olha a minha casa como é que ficou. Tava tudo limpo, perfeito. Olha isso, cara. Olha isso. Olha o caos. Olha o caos. Vou me recompor, passar um pano nessa casa, tirar as coisas da sacola, enxugar. E aí eu vejo se eu consigo mostrar pra vocês a notinha, se ela não tiver molhada.
pra vocês verem quanto deu e mostrar as coisinhas pra vocês. Tinha roupa na corda, gente, tinha roupa na corda. Eu saí de casa, tava um sol, um calor, vocês não estão entendendo. Voltei, Mie. Um pouco mais estabelecida, né, meu filho? Olha o carro, gente. As sacolas estão todas molhadas. Então eu tive que deixar ali no chão. Aí depois eu vou pôr ali pra secar. Eu vou jogar tudo fora. Vou ver o que eu faço. Não dá pra guardar assim encharcado, que senão fica tudo fedorento. Mas enfim, vamos ao que interessa. Vou mostrar as coisinhas que eu comprei. Depois eu mostro a notinha que tá toda encharcada, mas eu consegui salvar pra mostrar pra vocês. Vamos lá. Eu coloquei tudo de uma vez aqui em cima da mesa. Como minha mesa é pequena, ficou meio caótico. Mas eu vou explicando pra vocês e vocês vão entendendo. Ó, vamos começar por aqui, que já tem um fofoqueiro querendo ver o que que é. Aqui são só algumas frutinhas e uns legumes que eu comprei. Batatinha doce, ameixa, laranjinha, limão e duas cebolinhas. Por que que eu não comprei mais legumes e frutas, gente? Tava tudo muito caro hoje, muito. Coisas que a gente sabe que em determinados dias de semana é mais barato. Hoje, em específico, tava muito caro. Então, semana que vem, mais pra frente, eu volto lá e compro o que eu senti falta, sabe? Tipo, uma abobrinha, algumas coisas pra fazer salada, pepino, coisinhas assim, sabe? Melão também que eu quero. Eu depois volto. Batata inglesa. Aqui a gente só pegou duas, porque até essa que tá sempre na promoção tava cara. Espero muito que eu não esqueça de nada, porque às vezes eu vou editar o vídeo e vejo que eu esqueci de comentar alguma coisa da mesa que tava na minha cara. Mas enfim, espero não esquecer de nada dessa vez. Ó, essa parte aqui de cuidados pessoais e limpeza. Cuidados pessoais, o shampoo de anti-caspa de Breno, que é shampoo e condicionador o mesmo, Head & Shoulders. Seda que eu amo, eu falei pra vocês lá no mercado, eu amo essa marca. Meu cabelo se dá muito bem com ela, é boa e barata. Então assim, é ótimo. É, comprei esse Comfort aqui também pra mim. Gente, ignora esses sonhos, é Ragna. SVP, que o nosso tinha acabado. Comprei esse aqui também, que eu comentei com vocês lá no mercado. Tô louca pra testar. A máscara de hidratação da Pantene, colágeno, gente. O cheiro disso aqui é perfeito. Aí comprei 1 litro de cloro, que boa, né? Que a gente sempre precisa aqui pra lavar. Detergente, que a gente sempre precisa de coco. Eu amo essa fragrância aqui, o coco é perfeita. Esse outrozinho ali, que é um do mais barato, é pra limpar as coisas da casa mesmo, não pra pia. Que pra pia eu sou meio chata, eu gosto do Limpol ou IP. Pra mim, IP ainda é melhor, mas enfim. Comprei 3 caixinhas de creme de leite, ketchupzinho. Queria picante, mas o do melhor preço. De uma marca boa não tinha. Um biscoitinhozinho dessezinho aqui, cereal. Gente, eu sei que isso aqui não é fit, sabe? Eu sei muito bem das coisas, mas eu acho gostoso. Por isso que eu compro. E entre um recheado e esse, é melhor esse. E eu não ligo pra biscoito recheado. Meu cafezinho solúvel, que eu amo, não pode faltar. Esses suquinhos aqui, a gente sempre compra de guaraná e de limão. A gente tá tentando diminuir, porque a gente antigamente consumia muito. E agora a gente tá conseguindo diminuir bastante, porque isso faz muito mal pra saúde. Um coquinho, que a gente gosta. 2 desodorantes. Esse Axe tá sempre num preço bom lá no Condor, tá R$10. E pra gente, a gente ama ele. São 2, porque um é pra levar pro quartel, o outro é pra ficar em casa. Isso aqui é pra Breno levar pro quartel. Sabonetes, a gente sempre compra 3. Da Francis, a gente gosta muito da Francis. 2 latinhas de milho. 2 pastas de dente, uma delas é pra Breno levar pro quartel também. Isso aqui, macarrone, 2 espaguetes e 1 parafuso. Isso aqui, gente, eu não costumo comprar essas coisas não, mas eu comprei pra fazer meus muffins ou meus bolinhos fit. Eles me ajudam muito. Aí esse daqui é o 40% cacau da Lacta. É bem gostosinho. Eu sempre compro o meu extrato de tomate da própria Elefante, daquele que vem no potinho. Só que hoje estava absurdamente caro. Tava quase R$7. Aí eu me neguei a comprar. Peguei esse daqui que vem, acho que uns 30 gramas a menos que o que vem naquele potinho. Como eu tenho uma penca de potinho aqui, eu vou, abro e coloco dentro do potinho e vida que segue. Cara, isso daqui tava num precinho muito bom, esse requeijão. Eu sempre uso o light e é sempre o da Tirol que tá mais em conta. Esses pães aqui, gente, a gente comprou no mercado diferente do que a gente comprou a maioria das coisas. Os pães a gente comprou lá no Tozeto e as compras do mês em si a gente comprou no Condor. Um fica do ladinho do outro. Os pães estão sempre mais caros no Condor, sempre. E aqui em casa a gente consome muito pão. Ó, isso daqui é uma bênção, né? A gente bota lá na caixa acoplada e o vaso tá sempre azulzinho, é incrível. Compramos 5 quilos de arroz namorado, arroz branco. Eu fiz as contas lá, eu gosto muito de trazer de 1 quilo, que pra guardar é melhor. Só que tava saindo R$5 mais barato se a gente trouxesse esse daqui de 5 quilos. Se eu não me engano, ele tava 14 e pouco, esses 5 quilos. O nosso pipoquinha, a gente gosta muito de pipoca aqui em casa, a gente consome muito. Da última vez, a gente comprou a pipoca sem ser premium e ela não estoura direito, enfim. Isso aqui, gente, que eu uso muito, mas pra mim, esse rolinho aqui deve durar quase uns 3 meses. Dura uns 2 meses e meio, beirando 3 meses.
deles. Então, compensa muito. Eu paguei acho que 9 e pouco nele, nessa marca aqui, limpando também é muito boa. Meu biscoitinho, creme cracker, água e sal, que não pode faltar. Feijãozinho. E 1 quilo de açúcar. Açúcar aqui, gente, é igual sal. Ele dura muito o açúcar aqui em casa. Então, quando ele tá pra acabar, eu não presto atenção. Vai, minha filha, acaba. E eu não percebo. Só percebo quando acaba. Vocês viram no vlog de Natal aí? Que quase que eu fiquei na mão por causa do açúcar. Mas é porque a gente quase não usa. Açúcar que dura muito tempo. Esses iogurtes aqui são tudo pro Breno, que ele consome na alimentação dele, no, na dietinha dele, ele consome, que faz o lanchinho dele com isso. Isso daqui a gente não comprou no mercado em si. A gente comprou numa loja fora do mercado, que é o meu cacau. Eu queria cacau 50%, mas lá só tinha 100. Então eu só peguei 200 gramas, só pra ter. E aí eu uso qualquer coisa com um adoçantezinho pra fazer minhas receitinhas. E depois, quando eu for lá na outra parte, que é uma loja aqui que vende a granel, é mais barato. E se tiver lá 50%, eu pego. Esse, eu amo isso aqui, gente. Esse aqui tem meu coração. Ainda é de coco. Ai, perfeito. Eu amo muito. Assim, acho que ele tava no preço. Pelo menos o preço aqui de Ponta Grossa, né? Acho que tava no preço. O meu queijinho, que eu sempre compro assim, fracionado. Sempre não. Começamos a fazer assim no mês passado. E sai muito mais barato comprando assim. E aí, se eu demorar muito pra usar, é só eu congelar e depois eu ralo. É maravilhoso. Perfeito. Minhas duas aguinhas com gás, né? Que não pode faltar, que eu amo. E, gente, acho que mostrei tudo. Se eu tiver esquecido de alguma coisa, deixa nos comentários. Você esqueceu de determinada coisa, Samara. Mas eu acho que eu mostrei tudo, hein? Eu acho. Ai, vocês lembram que eu tinha comentado que o pão a gente pegou no outro mercado e coisa e tal? Então, a gente também pegou frango e carne no outro mercado. Aí eles já estão no freezer. Vou mostrar pra vocês rapidinho. A gente pegou quantos quilos, amor, de frango? Quantos pedaços? A gente pegou, acho que 3 pedaços de peito, 2 de filezinho. Não, mas no tozeto. No tozeto foi 3 de peito 3 e 1 quilo de carne moída, certo? E 1 quilo de carne moída. Então, aí lá no tozeto, que foi no mercado que a gente pegou o pão, a gente pegou então os 3 peitos, que não vem 1 quilo, vem até um pouquinho mais. E 1 quilo de carne moída, que também lá estava bem mais barato. E a gente pegou também 1 quilo e pouco de filezinho, né? Aquele sassami de frango, lá no Condor, que aí tava em conta também, que eu gosto de fazer aquele franguinho desfiado. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui no freezer rapidinho. Só não reparem no meu freezer, tá bom? Porque tá precisando de uma limpeza. Mas é isso, né, gente? É sobre a realidade da vida. Tá vendo? Os frangos. Um deles é o sassami, que é esse aqui. A carninha moída, tá vendo? São 2 dessa aqui que uma bandejinha a gente já deixou aqui do lado de fora pra poder fazer mais tarde. Essa daqui eu já botei pra congelar. Ai, eu esqueci de comentar com vocês que a gente também pegou esse acém aqui. É 1 quilo? 1 quilo 630 de acém pra fazer carne assada. A gente comprou mês passado e gostamos muito. Aí eu fiz carne assada com vinho, ficou perfeito pra comer com macarrãozinho, gente. Uma delícia. E o quilo, deixa eu ver quanto é que tava. R$27,90, vale muito a pena. Esse aqui tem quase 2 quilos, saiu a R$45,48. Então vale muito a pena, porque rende muito, você faz na pressão, ficou uma delícia. Pegamos também 4 hambúrguerzinhos, porque tem dia que tá corre. Eu não gosto de comer isso aqui não, eu evito ao máximo. Mas tem dia que tá muito corrido, daí a gente joga na airfryer rapidinho e come. Mas ele que às vezes usa mais, né, meu filho? Olha esse pano. Isso é Ragna, gente. Esse pano nojento. Que o brinquedo dele ficou na chuva e já era. Dá oi pras pessoas, filho. Dá oi. Eu sou muito lindo, gente. Eu sou príncipe da minha mãe. Eu sou príncipe dessa minha mãe. Eu sou príncipe. Eu sou príncipe. Minha mãe chegou em casa e eu tava na chuva, gente. Aí foi desespero, sabe? Minha mãe me salvando da chuva. Porque eu não sei não ficar na chuva. Eu quero ficar na chuva, entendeu? Entendeu? Que eu gosto de modelo. Vamos lá mostrar a notinha pras pessoas? Ai, gente, vocês não reparem a bagunça da minha casa, não. Porque o que acontece? A gente chegou aqui, tava o caos, uma tempestade. Aí Ragnar entrou, bagunçou tudo. Essa cola molhada pra lá, é caixa molhada pra cá, é Ragnar. Sinceramente, não reparem o caos que tá. Eu saí de casa, deixei tudo maravilhoso. E agora tá um caos. Deus, não reparem, tá? Please. Mas vamos ao que interessa, a notinha que vocês gostam. Ó, gente, no primeiro mercado, que foi o Tozeto, onde a gente pegou os frangos e os pães e a carne moída, ó. Vejam aí os valores, deem um pausezinho, qualquer coisa. O valor total lá foi esse aqui, ó. R$106,35. Agora vamos pra próxima. Essa daqui é a notinha debilitada que eu falei pra vocês, que ela tá toda molhada. Aí no vídeo não dá pra ver, mas ela tá. Ó, deem pause pra vocês conseguirem ver o valorzinho de cada coisa. Mas é basicamente isso, ó. E
E tchararam, tchararam. O valor final, R$484,94. Juntando com aquele 100 ali, que é basicamente 100, deu 584. É isso. Ah, gente, lembrando que, assim, nem tudo vocês viram aqui. Tipo, manteiga, né, margarina, sei lá, coisas que são, tipo, alho. São certas a gente comprar, nem sempre vocês vão ver aqui, porque tem em casa. Então, não vão precisar comprar. Por exemplo, o alho, sobrou bastante alho do mês passado, que eu comprei muito e ainda tinha em casa. Então, não tô precisando repor esse mês. A margarina, nossa, dura bastante tempo, então a gente não precisa repor ainda. É, dentre outras mil coisas, tem coisas que a gente não usa, como, por exemplo, farinha de trigo. Raramente eu uso farinha de trigo. Então, eu não compro, eu só compro caso eu precise, entendeu? E ainda tem uma aqui que eu acho que tá até meio vencida. Enfim, coisas assim que vocês têm o hábito, às vezes, de ver em outros vídeos, ou até na sua própria compra. Se não tiver aqui, gente, é porque a gente não precisou comprar ou porque a gente não consome. Eu gosto muito de filmar compras do mês pra vocês, porque de duas a uma, ou é alguém que tá querendo vir morar aqui em Ponta Grossa e quer ter noção de valores e coisa e tal, ou até mesmo aqui no sul, no Paraná em geral, ou é um casal recém-casado que gosta de ter noção de valores e coisa e tal. Então é sempre bom estar assistindo vídeos assim. Eu, por exemplo, eu pelo menos pra casal assistia muito. E até hoje eu assisto, que eu gosto muito de ver vídeo de comprinhas do mês. Mas é isso, vocês viram que a gente não compra nada assim de, ah, é, guloseimas, paladar infantil. Não, a nossa compra é compra de adulto mesmo, uma coisa ou outra ali que a gente compra. Então é basicamente o básico mesmo ali da cesta básica. Entre outros ali, alguma coisinha que eu gosto de comprar de melhor qualidade, como, por exemplo, sabão em pó, um amaciante, mas de resto ali é tudo bem o básico mesmo. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, deixem comentários, deixem o like de vocês, por favor, ajuda muito ao YouTube entender que vocês estão gostando do meu canal e do meu conteúdo. Então senta o dedo no like e compartilha com todo mundo que vocês conhecem, que vocês sabem que vai gostar desse canal, desse assunto, dessa vibe de mim, entendeu? Então é isso. Ah, esqueci de mostrar o ovo, ele tá aqui do meu lado, lembrei dele. Ó, o ovinho. Enfim, deixem o like, compartilha com todo mundo, inscreva-se se você não for inscrito, tem muita gente que assiste os meus vídeos, curte a minha fuça aqui, entendeu? Mas não se inscreve no canal, vocês têm que se inscrever, gente, inscrevam-se. E compartilha, tá, gente? Por favor, pra ajudar esse canal a crescer. E é isso. Ah, me acompanha lá no meu Instagram também, Samara Dallier, que lá vocês me acompanham mais de pertinho. Um grande beijo, fique com Deus e fui!